Maestro Marinho, esse eu digo, gente, é o maior maestro do Brasil. Eu acho que eu posso perguntar com quem você não gravou, do que é perguntar com quem você já gravou. Vai ficar aqui a noite inteira. Fala só alguns nomes que você já gravou, colocou a sanfona nos CDs e nos LPs antigamente. É, CDs e LPs eu gravei a maioria, e DVDs desde o Roberto Carlos até... De Roberto Carlos até a atualidade de hoje. Exatamente. Esse é o Maestro Marinho. Você faz parte também. Ao lado de amigos, ele relembrou alguns dos vários arranjos que fez e se consagraram no Brasil. Os arranjos originais das famosas músicas As Andorinhas e Boate Azul também é de autoria do maestro. Alagoano, da cidade de Giraldo Ponciano. Por favor, esse aqui, ó, é maestro de Eduardo Costa, Leonardo, Sérgio Reis, Fernando Sorocaba e mais uns 50 artistas. E, né, isso nas horas vagas, porque hoje ele é oficial do trio Parada Bruta. Quero uma salva de palmas pro Marinho, gente! Fala um boa tarde aqui, Marinho. Um abraço a todos, um grande prazer estar com vocês aqui. Um abraço. Vocês já ouviram falar que os grandes perfumes estão nos pequenos frascos? Olha o tamanhozinho do homem estatuamente falando, gente, mas é um poço de talento. Esse cara aqui, ó, é o maior, eu não canso de falar, gente, é o maior maestro do Brasil. De Fernando e Sorocaba Leonardo, já gravou tudo, não é isso, Marinho? Eu gravei o Roberto Carlos, o último DVD que eu fiz. Até Roberto Carlos você já gravou? Você viu? Pegar fome em mim, ó. Ó, pegar fome em mim. Marinho, obrigado. Deus abençoe, querido. Dá uma mensagem pro povo aqui de Água Vermelha. Feliz Natal a todos vocês, com muita paz e alegria e saúde para todos nós. Será que se eu disser que ele é o melhor do Brasil, os outros ficam magoados? Acho que não, né? Não tô mentindo. Não, porque os próprios acordeonistas do nosso Brasil, eles admitem que o Marinho é o maior maestro. Tem como não é professor, só o maior, né? Sanfoneiro, é o maior maestro do Brasil. Sim. Então, ninguém vai ficar chateado, vai ficar feliz. Aí. Vamos aplaudir. Gente, ó, ele grava com o Safadão, com o Daniel, com o Leonardo, com o Eduardo Costa. E essas cantoras aí que tá aí, né? Chamada cantora, como é que chama? Universitária, né? Sim. É isso? Ele gravou o DVD do Zé Rico, tá lindo demais. Que nosso lindo. Finado Zé Rico. Marinho tá lá. Tá junto com o Roberto Carlos, nosso rei Roberto Carlos. Então não tem mais o que falar do Marinho, né? Aquela sanfoninha do Amargurado, adivinha quem tá tocando lá? Aqui, ó. É. Puxa um pedacinho do Amargurado pra nós ficar com vontade. Só um pedacinho, uma degustação. Vamos lá? Ele já tocou e gravou com grandes nomes da música sertaneja, como Milionário José Rico, Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo e Luciano, e recentemente participou da gravação do DVD Emoções Sertanejas com o rei Roberto Carlos. Sucesso para vocês, tamo aí junto, só um modão.
Eu escrevi o meu nome dentro de um coração. O maestro mais respeitado dos maestros, mais respeitado do Brasil, o Cabra Bom. Cabra Bom. José Barbosa dos Santos. Marinho, bom dia. Bom dia, é um prazer estar no seu programa. Um abraço a todos. Obrigado, gente. Vamos falar pouco e cantar mais? A primeira, pode ser Desventura, dá pra sair? Segura, Marinho! Piro, piro, show! Nilcinho, o maestro Marinho! Venho de longe pra ver meus queridos pais. Sei. Dá pra sair, Marinho? Mete a sanfona. Que o Marinho lavava o pescoço por dentro, uma vez lá em Barretos, rapaz do céu, eu não sei quem que era a sanfona, quem que era o Marinho, e o trem ia tropeçando, é Marinho. E o nosso saudoso Zé Vito também, e fizemos uma festa lá no Barretão, e hoje o Marinho está aqui no Paraná, trazendo todo o seu dom, seu talento, né, na acordeon, e uma pessoa respeitada. Que eu vou pegar vocês no pulo aqui agora. Velha Canoa, dá para sair? Vamos aí! Graça, menino! Velha canoa deslizando na correnteza, vai carregando o sofrimento e a tristeza de um coração de alguém que vive amargurado, que muito sofre por amar sem ser amado. Vamos juntos, Camilinho. Tristeza porque você não vai embora e faz esta saudade lhe acompanhar. Tristeza porque você não vai agora e mande a felicidade em seu lugar. Tristeza porque você não vai embora e faz essa saudade me acompanhar. Oh, Biro, você é bom, né?